Se alguém se sentir à vontade de vir aqui no palco, eu pensei em tocar um dos projetos do seu ex-colega de classe aqui no palco. Alguém gostaria de se voluntariar aqui, estar no palco? Quem é? Vamos lá. Qual é o seu nome? Sahar, tudo bem. Vamos lá. Vou configurá-lo para você aqui. Tudo bem. Vou deixar a tela cheia aqui. Então, esse é aquele acerte a toupeira de um dos alunos de outra turma. Ele vai usar o foco da câmera da sua cabeça e você terá que posicionar dentro desse retângulo. Você já jogou esse jogo em um fliperama? Ok, então, para aqueles que não sabem, essas pequenas toupeiras aparecem e, com um martelo de brinquedo, você bate nelas. Se não se portar, vai usar sua cabeça para fazer isso, virtualmente. Então, vamos alinhar aqui sua cabeça com o retângulo vermelho, se você... Tudo bem, vamos lá. Sahar. Deu um momento. Ok, chega um pouquinho mais perto. E agora bata nas toupeiras com a cabeça. Lá vamos nós, um ponto. Um ponto. Faltam 15 segundos. Lá vamos nós. Ah, sim, um ponto. 6 segundos. Lá vamos nós, rápido! Tudo bem, uma salva de palmas para Sahar. Obrigado.